vídeo de hoje. Para onde tem a sol hoje traz vocês? Aqui no sítio, vendo essa maravilha. Olha que lindeza! Os pássaros cantando. Mais um cantinho aqui da chácara, vocês vão amar. Olha esse pé, que eu não sei o nome, coisa linda. Mais um pé de bananeira, a entrada, olha que coisa linda aqui, essa roda, né? Cada cantinho gostoso, né? Aqui. Bonitinho, a orelha do Mickey, eles falam. Olha o tamanho desse pé essa árvore, velho. Manga. Aqui, que linda, né? Tá carregado, né? É. Olha o quiabo. Só tem um tucano ali, ó. Sério? Olha lá na árvore. Cadê? E tucano. Deixa eu ver. Olha que lindo. Eu acredito que eu pensei que era de verdade. Mais um cantinho gostoso aqui, olha. Planta, muitas plantas tem aqui. Olha. Olha as vaquinhas. Ei! Olha! Ei, que lindeza! Bom dia! Olha, olha o pé de quiabo, que como é grande, né? Nossa! Dá pra pisar aqui? Dá, né? Enorme, né? Eles falam que é quiabo de metro. É. Olha o tamanho. Olha como tem quiabo. Será que dá pra comer? Eu acho que ainda não, né? Nossa. Ah, é um pé de corante coloral, né? Eu não sei, eu falo corante. Olha as plantinhas. Que lindeza. Que lindo, Nani. Como é que chama essa aqui? Ah, é. Eu já até tinha esquecido. Tirei um monte de abacate. Aqui também. Tem várias coisas aqui. Mais rosas, né? Nossa. É. Ó, ali tem a. Ali é a casinha dos bichos, né? Vem comer. Aqui. Aonde? Ah, aqui ó. Ai, que planta linda. Vou mostrar aqui. Olha essa planta, que coisa linda. Aham, uhum. Avião lindo passando. Os passarinhos fazinho, né? É. Aqui é o mesmo que a gente tem na sacada nossa. Os passarinhos é criado solto. É. Ali, ó. Ó. Que lindo, bastante leite. Acho que não tem nada, né? Tem não. Tem que botar a ração aqui, os canarinhos. Os canários.
Nossa, que bonito, hein? Olha, tem várias casinhas nas árvores. É. Acho que é pra ninho. Os passarinhos, os passarinhos, né? Mas ele pede chuchu. Fora o sossego que você tem aqui, olha. Tá um paraíso, viu? Um sossego, um sossego. Você sente a paz, ó. Ó. Os passarinhos cantando. Ó. Olha que lindeza essas plantinhas, minha prima. Fogão a lenha. Que relíquia. Asqueira. Esposa da minha prima acendeu aqui a fogueira pra assar marshmallow. Que lindeza a noite. Vamos sentar os banquinhos pra sentar. Ai, que lindo. Nossa. No céu não dá pra ver as estrelas. Cadê o violão? Pra louvar o Senhor. Olha, aqui é a estradinha. Aí você vai entrar aqui, aí vai tendo acesso aos sítios, né? Aí cada um tem suas casas aqui. Ó, aqui. Aqui você pega, que vai dar acesso à cidadezinha, que fica logo ali na frente. Eu não sei quanto de tempo tem na estrada para chegar até lá, né? Mas é perto. Porque já foram hoje lá, já voltaram rapidinho. Então essa aqui. Que continua. Muito lindo. Thank you.
pé na estrada. Olha, esse aqui é feito todo de bambu. Esse cercado aqui, ó. Todo de bambu. Que lindo, olha. Continua andando aqui. Aqui. Muito tranquilo, muito mesmo. Você sente a paz. Assim, sente assim como se você estivesse em outro mundo, longe da poluição, longe do barulho dos carros. Nossa! A gente vê os pássaros cantando. Muito lindo. Tranquilidade. Esse é o lugar. Olha o tanto que a gente já caminhou. Uma caminhadinha. Morador, que não sei onde acha a pedra, valendo 11 mil. Nossa, com calma, né? Mostra logo essa pedra. Ao demonstrando toda a sua técnica, ali está aprendiz. Mata burro, vem ver. Esse... Burro? É. Onde? Aqui, ó. Aí os animais passam pela cancela, né? E as pessoas e os carros passam por aqui. Aí, no interior. Ah, por isso que é cheio de. Isso. Aquele moço do cavalo, ele provavelmente passou por lá. É, os bois passam aqui. Né? Isso, aqui passa aqui os carros. É mata burro, porque se um animal, se um animal pisar aqui, ó, ele vai quebrar a perna. Vai quebrar o pé, ele vai enfiar o pé lá dentro e ele cai. Isso. Ah, por isso que é mata burro. É. Aí você tem que passar por ali, ó. Isso. Carro e moto que passa por aqui. Ó, uma van escolada. É aqui, os animais passam aqui, ó. Aí, ó. É, os animais passam aqui, as pessoas por lá de cá. Pra cá. Ali tem uma, o mesmo um rio que vem de lá de cima, desce pra cá. Ó. Deixa aqui. É. Agradecer a todos que vêm assistindo nossos vídeos, todos que já se inscreveram, aqueles que vêm escrever também, muito obrigada, eu creio, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.